A Paescola é uma novidade para o estado. Atualmente, apenas a instituição de Blumenau possui a nova modalidade de ensino, que consiste em ter no mesmo espaço o funcionamento da educação infantil, ensino fundamental e educação de jovens e adultos, com aulas 5 dias por semana. O assunto foi tema central de uma audiência pública realizada na Assembleia Legislativa. A instalação da Paescola faz parte de uma deliberação do Conselho Estadual de Educação de dezembro do ano passado. É um avanço para a educação especial, pois essa escola trabalha com um currículo funcional natural, uma proposta que prepara o aluno para a vida ativa. Ou seja, é um currículo que vai melhorar a sua independência e produtividade, sempre pensando no aluno que necessita de um apoio extensivo e generalizado. Eu acredito muito nessa proposta, que é inovadora, que é a proposta do currículo funcional natural, que graças à doutora Marise Suprino que trouxe para o nosso estado. Então, essa proposta já é aplicada em mais de 1.313 escolas no Brasil, que têm escolas especiais no Brasil, né? Em Santa Catarina, nós somos a primeira. Atualmente, as APAEs são reconhecidas como centros de atendimento educacional especializado e oferecem atividades complementares para alunos com deficiência, que na maioria dos casos já estão matriculados na rede regular de ensino. Hoje, cerca de 8 mil estudantes frequentam a APAE no contraturno escolar em Santa Catarina. A possibilidade de adotar a modalidade APAE Escola pode prejudicar, segundo os educadores, o processo de inclusão destas pessoas na sociedade. Nós temos uma política de educação inclusiva no estado há mais de 30 anos. Então, a fundação, como órgão responsável do governo do estado, para estar definindo políticas e toda a metodologia de atendimento, ela defende a ideia da educação inclusiva, né, onde as crianças estão inclusas na rede regular. Nós temos um excelente trabalho em parceria com a Secretaria de Estado da Educação. Porém, sabemos que tem uma clientela que não tem condições de estar acompanhando, devido a todas as dificuldades até de saúde, né, que são severamente prejudicados, que a gente entende que eles precisam de um atendimento especializado. Além disso, crianças e adolescentes com severos comprometimentos podem frequentar a APAE de forma integral. Para isso, é necessário apresentar um laudo médico e um parecer da equipe multidisciplinar. Atualmente, o número de estudantes chega a mais de 3 mil no estado. A presidente da Federação das APAEs de Santa Catarina defende a implantação da APAE Escola, uma forma que os estudantes fossem reconhecidos nos centros escolares. Nós somos a favor, queremos a APAE Escola, porque a APAE Escola vai dar funcionalidade e é uma inovação no ensino, na educação especial. Na modalidade de uma escola de ensino regular, mas com um currículo adaptado para as pessoas que têm necessidades especiais, nossos alunos com deficiência intelectual. Porque, como nós estamos, nossos alunos não constam no censo escolar. Eles não são nada para a comunidade, eles não constam como números na educação. Só que esta não é a opinião da maioria. A audiência contou com manifestações contrárias ao assunto. O evento foi promovido pelas comissões de Educação e Cultura e de Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência. É o momento de nós avaliarmos todo um critério que foi feito e todos os parâmetros que foram avaliados para que o Conselho Estadual de Educação desse esse parecer a favor da APAE Escola. O importante é o seguinte, não fazer as crianças e os educandos perderem direitos. Nós temos a Fundação Catarinense de Educação Especial, que é quem regulamenta, normatiza e, mais do que isso, orienta a política da educação especial. E nessa orientação, a Fundação Catarinense publicou uma resolução orientando o credenciamento dos centros de atendimento. Paralelo a isso, nós temos alguns processos em andamento no Conselho Estadual de Educação, entre eles um já aprovado, que é o da APAE de Blumenau, que transforma a APAE em APAE Escola. Então, o que nós queremos com esta audiência é colocar na mesa de debates as duas modalidades. Quais os que mais contribuem para o processo de inclusão, né? Nós não podemos retroceder,